Pessoal, o Popstation está de volta e agora é momento de conversarmos com esse cara, Fialho Jean Santi. Aqui temos Roberta também, né? Eu falo, de vez em quando eu brinco com o Wallace, nosso gerente do Eurobike, que eu não quero mais fazer entrevista com ele, só com a Milene, que é uma moça loira, bonita, inteligente lá no Eurobike. Fialho, vou dizer pra você, daqui a pouco eu não quero mais fazer entrevista com você, só com a Roberta, loira, bonita, mas o que eu tô fazendo com você, meu filho? Vamos ver quais são as novidades da Eugene pra 2014. E claro, quero que o Fialho fale desta capa da Deluxe, porque foi um grande reconhecimento ao trabalho que ele vem fazendo frente ao Eugene Mobile Design aqui em Campinas. Vamos lá. Pop Station, oferecimento Galo Nero Restaurante. Pessoal, mais uma vez, Eugene Mobile Design, começando os trabalhos de 2014. Fialho, tudo bem? Beleza, tá tudo bem, sim. Olha, como que foi para você esse prestígio? É um grande prestígio. Não, quando ele nos fez o convite, né? Veio falar com a Roberta e veio falar conosco para fazer uma matéria, né? Ele nos confidenciou que seria a capa, né? Tá. Mas ele falou que iria fazer uma matéria. Daqui a pouco aparece a capa da revista. Eu falei, pô, esse cara é louco. O que você tá pensando? Ele, não, é reconhecimento, Fialho. Vocês vieram de fora, vocês chegaram aqui, fizeram um bom trabalho. As pessoas começaram a identificar que não só a cidade de Campinas tem para oferecer, mas as cidades vizinhas, claro, principalmente a capital paulista, claro, que de onde vocês vieram trazer a expertise de vocês, tinha para oferecer de uma marca como Eugene, e a gente expôs tudo isso, junto com a Roberta, que é a arquiteta, que fez, claro, todo o projeto da loja. E aí entra uma questão que eu basicamente admiro muito, que é a visão de negócio. Muitas pessoas têm ainda, apesar de toda a modernidade e estudos que nós temos, ainda tem uma noção de que investimento em publicidade, em marketing, em evento, em algumas associações, é um gasto e não um investimento. E você foi muito agressivo, Fialho, nisso. E nesse sentido, você fez uma pulverização de imagem de marca, sem falar nos eventos, que, enfim, mostra que tem um caminho que, bem estratégico, dá certo. Não. Com certeza, desde a revista, mídia televisiva, o seu programa, que a gente sempre está todo sábado, está lá. Uma coisa que a Eugene ficou muito preocupada era onde estaria sendo posicionada, então tinha que ter essa preocupação, que tipo de parceiro a gente estaria se associando, né? Porque também não adianta você investir em mídia e popularizar o negócio. Lógico, sua imagem não está na mídia certa. A gente não tem produto, infelizmente, para atender a todos os bolsos, né? A gente tem um produto para atender um cliente que realmente quer algo que possa, que seja mais exigente, né? O cliente exigente, ele quer algo que retribua ele, claro, com longevidade, né? Claro. A gente até fala, a Eugene seria como um bom vinho. Quanto mais tempo você deixar ele, melhor ele fica. Se tornar. Um vinho novo seria uma marca nova que vai ter que se provar ao longo do tempo. Claro. A Eugene já se provou, então é um vinho de 60 anos. Um vinho de 61 anos muito bem posicionado no mercado. Como que foi o ano de 2013? Eu sei que você participou de vários eventos. A Campinas, gente, em alguns segmentos ela se destaca, principalmente em arquitetura e decoração, com algumas mostras que nós temos, e vocês presentes, e o trabalho com os profissionais. Trabalho com os profissionais não foi fácil, né? Porque já tem algumas marcas arraigadas na cidade, e é uma questão de credibilidade e confiança também, a gente entende isso, a gente tem muito isso na Gabriel Monteiro. Tem um grupo, né, fechado, que você tem que começar a bater na porta. Tá. E a gente começou a bater na porta, as portas começaram a se abrir. Hoje a gente recebe um alto índice de visitas de arquitetos na loja, arquitetos bem posicionados, arquitetos, claro, renomados. E isso a gente vê que realmente deu resultado. Tá. Né? Seria o contrário, você investiu por um ano, fez uma estratégia, mostrou a marca, investiu em evento, procurou umas coisas com maior índice de visibilidade. Não, e acertou nos parceiros. O que a gente espera da Eugene para 2014? A gente vai seguir o caminho, né, que a gente sempre fez, vai massificar um pouco mais, vai trazer Tá mais perto do cliente final, que pra gente, além do cliente final, tem o arquiteto. Então a gente tem algumas estratégias,
Já estamos montando aí a Volta ao Mundo, né? Que é um circuito gastronômico que a gente vai fazer aqui na loja, que a gente tem uma cozinha funcional na loja. Então, se ela é funcional, ela tem que funcionar de verdade. Então, a gente vai ter algumas degustações de vinhos na loja. Então, tem bastante vai fazer coisa. Algumas ações, né? Bom, e eu vou estar mostrando isso para vocês, então vocês estarão bem informados e já de antemão todos convidados. Se você tiver a oportunidade de ler a entrevista na Revista de Luxo, tenho certeza você vai adorar. Aqui os meus parabéns para o Marcos César e dizer mais uma vez o meu orgulho de fazer parte da de Luxo e parabéns Fialho, Roberta, pelo trabalho da Eugênio. Volto em breve com mais informações. Pop Station. Oferecimento. Corpo Novo, emagrecimento em grupo e alimentação inteligente. Gente, enquanto vocês estavam conferindo a minha entrevista com o Fialho, eu estava aqui, lógico, apreciando a de Luxo, dezembro, janeiro, a edição Celebration. Meu querido amigo Marcos César, não preciso falar da qualidade, e estava aqui relembrando um momento que foi recente, que foi a Festa do Branco, lá na Eurobike Audi, e já aproveito esse momento para falar para todos vocês que semana que vem vocês irão conferir o lançamento do A3 Sedan. O evento foi muito bacana, contou com várias personalidades, empresários, formadores de opinião que não perderam a chance de sentar e conhecer o A3, lançamento mundial da Audi que você já pode conferir aqui na Eurobike Campinas. E eu, lógico, também estava conferindo a minha foto na Festa do Branco, que ficou super bonita, com a minha esposa, Graziella Caproni, e também estou apreciando nessa edição da de Luxo a campanha do Pop Station 2014, que está aqui. Foto de Eric Sacco, da Neopix, fotografia e cinema, e arte e tudo mais da Maquinitz Propaganda, meus queridos amigos e parceiros. Pessoal, o programa está chegando ao final, espero que vocês tenham gostado mais uma vez. Sábado que vem estou de volta com muito mais. Nosso contato durante a semana: Facebook, Twitter, site, YouTube e por aí afora. Sábado que vem, a partir das 11 horas da manhã, volto com muito mais. Fiquem com Deus e até lá. Tchau. Pop Station. Oferecimento. Fly Tour. Eu amo viajar. Porto Seguro Conecta. Conrad, Punta del Este, Resort e Cassino. Eurobike Audi.